paz. Estamos aqui no canal Som de Graça, som para abençoar a sua vida, mensagem de Deus para a sua reflexão. Em tempos difíceis como estamos vivendo, tempo de tantas fake news, tempo de tantas discussões, né? Vamos pensar um pouco sobre isso? Vamos pensar sobre manter o foco naquilo que é essencial? Em tempos de ódio, parece que nossa melhor saída é a transgressão pelo afeto. Diante de tantas polarizações, o que sobrará da nossa família, do nosso grupo, da nossa igreja, da nossa empresa? Depende do que fazemos hoje com o que lemos na Palavra de Deus. Na Palavra de Deus nós aprendemos o seguinte: examinem todas as coisas, retenham o que é bom. Paulo disse isso aos Tessalonicenses, 1 Tessalonicenses capítulo 5, versículo 21. Não temos que nos contentar com o que sabemos. Podemos incorporar novas ideias para pensar e novos recursos para fazer. Pode haver coisas boas no outro lado. Devemos ler, ouvir ou assistir o que nos dizem, mesmo que nos pareça absurdo, e escolher. Duvidemos do que sabemos. Duvidemos do que nos dizem. Duvidemos que estejamos certos. Se orarmos, o Deus Eterno nos iluminará. Denunciemos o que achamos ser um erro, sem ofender os errados. Já não estivemos equivocados antes também? Tenhamos coragem de mudar de ideia se a realidade mudar. Imaginemos projetos novos, o que implica orar, gerir bem o tempo e manter a esperança. Priorizemos ficar unidos em torno da nossa essência, que é sobreviver, adorar e amar. E vamos ficar unidos em torno da nossa missão, que é conhecer, interceder e abençoar, para que sejamos fortes, para que o mundo creia em Jesus, como ele mesmo orou na sua oração sacerdotal, né? Pouco antes de ser preso e morto. João 17. Entre a amizade e a opinião, vai uma dica: fiquemos com a amizade. Que a palavra de Cristo habite ricamente em vocês, instruam e aconselhem-se mutuamente em toda a sabedoria, louvando a Deus com salmos, hinos e cânticos espirituais, com gratidão no coração. Colossenses 3,16. Deus te abençoe. Que o próprio Deus nos ajude nesse desafio da grande caminhada, aprendendo a viver com Jesus a cada dia. E com Ele, aprendendo a conviver. Primeiro, conosco mesmo. Segundo, com o próximo. E assim, fazendo de acordo como Ele ensinou, para que todos vejam que Ele é real. Ele é o bom pastor, nosso Senhor, está conosco. Grande abraço, som de graça, bênção sobre a sua vida. Em nome de Jesus. Amém e amém.